E aqui pessoal, Lego, sendo mais um vídeo de Hearthstone. Vamos continuar aqui com a nossa grande aventura, o despertar de Galakrond. Nesse vídeo a gente vai fazer. Isso aí, Reno. Nesse vídeo a gente vai fazer a terceira ala novamente, mas dessa vez com a Liga dos Exploradores. No vídeo de ontem a gente fez o Liga do Mal, nesse vídeo vamos fazer a Liga dos Exploradores, como sempre. Temos que chegar a Dalaran bem depressa. A Dalaran vai ser a última ala, né? Confronto final. Mas nessa ala a gente tá na batalha Decolar. aérea. Me diga o que você vê lá em cima. Vamos ver. No início do seu turno, ative todos os efeitos de Último Suspiro. Como assim no início do seu turno? Isso é um poder heróico? Como assim no início do seu turno? Isso não é uma passiva. Quer dizer, tá com um de mana, então não deve ser uma passiva. Brancha que essa fera monstruosa e pútrida pode ser domada. Bem, a gente tá com o Bran. Naturalmente. Só que o Bran tá com um dragão gigante dessa vez, né? Isso é que é um bicho grande. Vou pra casa montado nesse elastão. A morte vai dominar os céus neste dia. Pera, essa carta é uma fera, não é um dragão? Engraçado, ele parece muito um dragão, mas enfim. Quem já domou um dragão, vixe. já domou todos, não é não? Acho que não, amigo. Seus dragões traiçoeiros. Essa quest não é muito boa, mas tudo bem. Seu devido lugar. É como domar um dinossauro, só que maior. E voa. E fala. Ok, muito bom. É como domar um dinossauro. Uma coisa completamente normal. Ah, ele ativa todos os últimos suspiros, até o nosso. Eu não sei o que tem a ver com o início do turno, mas. Mas interessante. Quer dizer, vai ser. Isso deixa bem mais fácil fazer um deck heróico, né? Se bem que no heróico provavelmente ele não vai. É, no Herói que ele provavelmente não vai ativar os nossos lacaios, né, no caso. A confiança das revoadas dragônicas as levará à destruição. Caia aos pedaços! Rapaz. Acho que talvez ele devesse ter jogado isso no turno anterior. Bem, vou deixar ele ativar o meu último suspiro mais algumas vezes. Putz, se bem que ele vai. Eu esqueci que ele ia ativar esse aqui. Isso complica um pouco a situação, né, galera? Isso complicou bastante assim, a nossa situação aqui, no caso. Ok, a gente conseguiu. Demos sorte ali. Vamos usar nosso poder heróico. E usar o hipogrifo. Ah não, devia ter matado esse carinha. O Lu vai comprar mais carta se a gente deixar ele vivo. Muito estranho esse poder heróico que tá escrito no início do turno. Mas ele é um poder heróico obrigatório de usar, você viu? Ele fica. Quando o poder heróico fica rodando, é obrigatório o boss usar ele. Mas não é um efeito de início de turno, é um efeito de poder heróico. Se a gente tiver. Se a gente der sobrecarga de todas as mana, toda a mana dele, não vai acontecer nada no início do turno, né, pô? Tá. Tá comprando muita carta aí. Tá vendo que o poder arco dele fica rodando? Quer dizer, todas as aventuras até agora tiveram isso, que o. Quando isso acontece, o poder heróico é obrigatório de ser usado. O boss não pode. O boss não pode não usar o poder heróico quando ele tá rodando assim. Esse poder heróico geralmente ajuda bastante na luta. Ele. Quer dizer, quando um poder heróico custa mana e é obrigatório de usar, é quase como se o boss tivesse menos mana em todos os turnos, né? Bem, se ele usar o poder heróico, ele vai limpar a mesa, mas ele vai meio que limpar a mesa dele também, né? Tá, tanto faz. Eu só vou passar porque ele vai usar o poder heróico e vai ativar esse carinha aqui.
E ele vai limpar a mesa também. Então, é, vai dar na mesma. Bem, nosso carinha aqui tá bem barato. Um de mana pelo punho de aço. Eu não lembro qual é o nome dessa carta, mas... punho de aço estranho, enfim. Vamos matar esse carinha aí. Ok, ele... eu devia ter matado ele antes de jogar o negócio, né? Mas beleza, vamos... bufar o nosso maninho aqui bastante. Vem por cima deste cadáver! Lacaios! Tomem as ruas! Tá, se a gente fizer isso, a gente vai ativar a nossa quest. Muito bom. Nem tão bom assim, na verdade, mas enfim. Vamos usar o nosso carinha. Usar a habilidade dele, né? Talvez assim. Bem, eu vou ter bastante dano no próximo turno, então... acho que eu tô de boa. O último suspiro não vai funcionar, porque esse lacaio só ativa no turno do oponente. Pô. Óbvio que isso não ia funcionar, né, amigo? Temos sede de vingança. Tá, acho que a gente tem letal. Com o nosso punho de aço aqui. 9 de dano fez. E... ih, rapaz, a gente tem letal não. Beleza, só enchi a mesa aqui de qualquer porcaria. Vamos matar ele no próximo turno mesmo. Ó, o drop dele funciona bem com os ovos. Mas... não, o dragão tão bom assim. Até matar ele. GG, galera. Calma! Olha, a gente tem que tava precisando de um dragão putrefato. Espera o quê? Aí. Para que essa cela? Ah, a gente não matou ele. Ou a gente matou... pera, ok, deu a impressão que a gente matou ele ali. Sendo que o branco queria domar o dragão, mas... é, matar é uma forma de domar. É, não, né? Não faz sentido. Ah, essa é uma carta, esse cara. Se tiver um dragão na mão, destrua um inimigo aleatório. A carta é mó pelona. Sabia que tinha visto esse cara aqui antes. Vamos ver o próximo. Está derrubando nossos dragões. Precisamos de ajuda. Mata dragões Crook. Ao mata dragões à solta, a troca tempo Crona vai cuidar dele. Conceda mais um aos seus lacaios, onde quer que estejam. What? Que insano, galera. Ok, eu vou assumir que o nosso herói vai ser apelão também. Contra Crook. Isso aqui. Isso não é nada bom. Skrull libertado. Tem dragões pra matar. Dia cheio pra Skrull. Ih, rapaz. A gente tá ferrado, velho. Você vai me dizer que esse poder... ele tem 200 de vida. Ele tem um poder heróico... nível heróico, tá ligado? Como assim? Por 0 de mana? Evoque um eco... eco de mim. Eco de mim, tipo eu? What? Tempo. Não vou funcionar, mata dragões. Matem todos. Tá. Vamos ver o que esse poder arco faz. Esse cara antes que ele machuque outros dragões. Nosso troco tem que ser bem apelão pra gente ganhar esse cara, né, galera? Tá feito. Eco de mim. Depois que lançaram um feitiço em um lacaio aliado, lance uma cópia do feitiço nesse card. Tá, gente, não tem nenhum feitiço bom pra isso. Destroçem todos! Por mestre na pega! Uma boa exploradora sempre... tantos dragões pra matar. Tão pouco tempo.
A gente tá um pouquinho ferrado, né, galera? A gente, nosso poder arco não é tão bom, não. Arranquem eles dos céus! Por mestre na cega! É, eu vou precisar de 10 de mana. Não tem como eu fazer. Quer dizer, eu acho que nem com 10 de mana eu ganho. Ele vai ter 10 de mana também? What? Tá sacanagem comigo, né, galera? Ah, não, pera, o quê? Você não se importa se eu jogar dois turnos seguidos, né? O que aconteceu? Ah, gente... Pera, o quê? Sinta todo o poder de um dragão de bronze, seu valentão! Seus truques, com o tempo, não vão funcionar com o Skrull. Você joga dois turnos em vez de um. Ah, gente... Eu buguei bastante, na verdade. Mas os lacaios dele estão muito fortes. Tá, vou ter um turno extra. Eu não tenho nada pra jogar nenhum turno, no turno extra. Não tenho nada pra jogar. Ok. Isso tá meio estranho, mas... Beleza. Tantos dragões pra matar. Tão pouco tempo. É como se a gente tivesse dois estágios de batalha, em vez do boss inimigo ter dois estágios de batalha. Quer dizer, essa é a primeira batalha que isso acontece, né? Sempre os bosses inimigos têm, tipo, dois estágios e tal, tipo a Madame Lazu na ala anterior, mas, tipo... A gente tem dois estágios? Que insano! Quer dizer, contra um boss apelão desse, a gente precisava disso. Aí no modo heróico eu já não vou saber. Esse aqui é aquele boss que eles nem precisam mudar pro modo heróico, porque ele já tá insano. Quer dizer, no modo heróico a gente não vai ter esse herói aqui insano que tem dois turnos. Caraca, a gente tem dois turnos sempre, tipo, a gente tem dois turnos de novo. Aqui. É tipo, só a gente tá jogando. E no final dos dois turnos nossos, esse carinha ativa, então tipo, a gente vai ter muito ataque. É, boa sorte pra esse mata-dragão aí. Eu confesso, brilhoso! Seu futuro não existe mais! Bem, vamos só dar porrada nele. Depois passa o turno. Outro turno, mais porrada nele. A gente pode até jogar o Caligus. Isso é uma carta ruim. Mas beleza, vamos. Pô, próximo turno a gente mata ele. Ou nos próximos dois turnos. No caso seria um turno. Golpe heróico, sério isso? Ele jogou dois golpes heróicos. Ele tem... As cartas dele estão com mais 5, todas. E ele jogou dois golpes heróicos. Se bem que eu acho que ele se salvou com esse golpe heróico aí. É, ele salvou do letal, a gente vai conseguir matar ele no próximo turno. Aquela carta que dá 18 de dano, ele dá 18 de dano duas vezes. Talvez nem assim ele morria, na verdade. Enfim. Esse cara tem bastante vida, mas... Ele vai morrer, galera. Não tem chance. É, se o cara de 18 de dano atacasse ele duas vezes... Aí sim a gente ia ter o letal, mas... Atualmente não temos. Uau! Insano esse monte de kobold, hein? 4 mana, 9, 12. A magia é vinculante. Pena que você faleceu, amigo. Bem, GG. Essa foi absurdamente fácil. Será que tem um jeito de a gente ganhar sem usar o... Sem usar o dragão extra? Ganhar só com aquela heroína de início? A troca tempo, Crona?
Talvez seja mais difícil que o modo heróico, você ganhar só com a troca tempo e não usar o dragão, né? Depressa, temos que chegar a Dalaran antes que eles se sentem Galacron. Agora sim chegou a batalha aérea, galera. Na Liga do Mal tinha duas batalhas de canhão. Essa aqui tem só uma. O errante contra o turbilhão. Ah, agora a gente tá contra Eudora. Ok. Embarcação inimiga adiante. Preparem o covés para o combate. A todo vapor! Derrubem eles dos céus! Pô, agora a gente tem que ganhar da Eudora. Era uma batalha mais da hora, tipo, a gente... Nossa, a gente tá com as casas mais apelando também. Tô acompanhando a Eudora. Virem o barco e mirem! Se disparar, dá pra usar! Era a batalha final da Liga do Mar um pouco mais da hora, né? A gente tinha que sobreviver 10 turnos pra proteger o Rafan. Enquanto o Rafan fazia os planos do mal dele, né? Preparar costado. Sério? Só vai matar o meu foguetão? Sacanagem. Recebemos nossas ordens, pessoal. Vamos ganhar tempo pro Rafan. Ah, então ela tá tentando ganhar tempo pro Rafan também aqui. Vou jogar essa carta aqui que... Que aumenta o dano cada turno. Se a gente jogar lá cedo, acho que dá pra gente fazer algo interessante. Tá, beleza. Fogo! Beleza, não sei se foi a melhor jogada fazer isso, mas tudo bem, a gente limpou a mesa dele. A gente tá cheio dos foguetes e outras coisas. Bom, não são balas de e canhão, bombas. Mas pro gasto. Vamos ver o que tem aqui. É hora de ficar. Precisamos de mais poder de fogo. Beleza, a gente tem a cura. E a gente tem o raio da morte aqui aumentando cada turno. Acho que a gente vai ganhar essa aqui bem fácil. 3 de dano agora. Deixa comigo. Vai ser curado também. Eu adoro um bom canhão. A gente tem o super canhão aí. Tragam tudo que tiver disponível. Mas não vai adiantar. A gente vai ter até a bomba agora. Aqui vai dar 4 de dano agora. Com o laser. Nossa, na Liga do Mal. A gente tem que continuar voando. Eu editei o vídeo da Liga do Mal já. Minha confiança em vocês. Ah, ok, ele comprou a bomba. Eu editei o vídeo da Liga do Mal, eu contei quantas bombas o boss tinha. O boss inimigo. A gente colocou 10 bombas no deck dele no total, galera. Em uma das lutas lá. E o boss comprou 2 das 10 bombas. O que é muito pouco, na verdade. Bem, GG. Ganhamos. Esse carinha aqui vai dar... Não, pera. Não ganhamos? Ele dá 5 de dano. Droga. Que situação infeliz é assim que eu prometi. Pô, galera, eu achei que eu ia... Eu achei que eu tinha terminado o jogo aqui, eu... Me confundi. Tá. É, ok, ganhamos. Pera, esse foi o último boss já. Ok, essa ala foi muito fácil. Foi... Não foi tão fácil quanto a primeira, mas... Foi bem fácil. Gostei bastante do boss do meio, que tinha aquelas duas fases, foi bem divertido. Mas foi também absurdamente fácil, né? Mestre Escama... Essa carta, galera, rapaz. Conceda escudo divino aos seus Murlocs. Essa carta vai pro deck de Murloc, galera. General Celeste Craig. É. Esse cara é interessante. Se você tiver jogado uma missão nessa partida, interessante que você pode já ter completado a missão. E ele invoca um papagaio 4-2.
Essa carta é boa, mas eu não. Eu atualmente não tô jogando nenhum deck de missão, então. Só espero que não seja tarde demais. Cercamos a cidade. Mas enfim, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Semana que vem a gente vai fazer a última ala, que vai ser o confronto final em Dalaran. Quarta ala vai ser a última. A gente vai conseguir. Finalmente a gente vai conseguir o lendário Reno, né? Que é o mais esperado aí. Pena que ele é um lendário de mago. Mago não é. Mago não tá uma classe muito boa, eu também não jogo muito de mago. Mas, é. Modo herói, como sempre, eu vou fazer em off. Ia dar muito trabalho fazer em vídeo. Mas tá bem divertido o modo heróico. Entre o vídeo da Liga do Mal e esse, eu terminei a segunda ala do heróico. Foi bem fácil. Os dois últimos bosses da Liga dos Exploradores. E no outro vídeo eu esqueci de olhar o modo heróico, galera. Eu esqueci de olhar o poder heróico dos bosses. Vamos dar uma olhada. Essa aqui são da Liga do Mal. Depois que um dragão aliado morrer, concede mais um a todos os aca... Tá de sacanagem, né? Bem, esse vai ser o boss heróico mais fácil de todos os tempos. Ele tem exatamente o mesmo poder heróico lixão do modo normal. O errante, ele tem por 1 de mana o poder heróico dele. Nossa, aqui vai ser complicado, hein? Tem o poder heróico por 1 de mana e a gente não vai ter as cartas apelonas de pirata. A gente vai ter que enfrentar ele com... Como seu herói se sai em uma batalha de aeronaus. E acho que não tão bem. E a última, você consegue rechaçar... What? Você consegue rechaçar todos os dragões? Bem, o poder heróico dele custa 1. Ele causa 3 de dano em vez de 2. Ih, rapaz. Tá, acho que a Liga do Mal vai ser difícil o heróico, hein? Vamos ver dos exploradores. O Azarota, nesse seu turno ativa todos os efeitos de último suspiro. Você tá brincando, né? Ele vai ativar o nosso efeito de último suspiro também. Tá meio inconsistente os bosses aqui, né? Um boss que já é difícil eles deixam mais difícil. O boss que é fácil eles deixam igual. Vamos ver o mata-dragões. 1 de mana, conceda mais um aos seus lacaios. Ué, no modo normal é 0 de mana. Você consegue derrotar o mata-dragões por conta própria? Mesmo assim acho que vai ser difícil, né? A gente não vai ter o herói apelão, então beleza. E o turbilhão ele tem por 1 de mana, ok, certo. Bem, não sei se vai ser tão difícil assim esse modo heróico não. Mas enfim galera, novamente esse vídeo vai ficando por aqui. Muito obrigado por ter assistido até o final. Espero que tenham gostado. Não esqueçam de deixar o like se tiverem. E até semana que vem, onde vamos estar fazendo a última ala. O confronto final em Dalaran. E até lá galera. Falou.